jogou com um monte de cara de nome, celebridade no Corinthians. Mas a pergunta é, quem foi melhor? Carlito Tevez ou Ronaldo Fenômeno, Bruno Otávio? Quer brincar Brasil e Argentina, né? É, e aí? Ronaldo, sem dúvida. O homem é fora da curva, não dá pra compará-lo ainda. E no resenha de hoje a gente tá recebendo Bruno Otávio, 14 anos de Corinthians. 14 anos de Corinthians, nascido no Timão, fez sucesso, jogou campanha importante de 2005, né? Campeão brasileiro e outras grandes passagens. E ao lado de grandes jogadores do Corinthians, é o nosso convidado do resenha de hoje. Bruno, seja bem-vindo ao resenha. Obrigado. Legal te reencontrar. Pra falar do que a gente gosta, né? Pra falar de futebol, resenha de esporte. Ah, quem não gosta, né? Ainda mais num bar. A gente tá aqui no Los Três, no Mercadão da Ferroviária em Jundiaí. Grande parceiro do resenha, inclusive. Vamos falar um pouquinho desse começo, né? Como é que você foi parar no Corinthians? Você é corintiano, assim, de criança, família de corintiano? Na verdade, minha família toda já era corintiana. Fugiu meu irmão, mamãe, Palmeiras ali, mas... Você é da Zona Leste? Não, você é da Zona Leste? Não. Eu cresci no Jardim Ângela. Tá. Né? No bairro Jardim Ângela. Tá. Aí depois eu mudei pra Santo André e lá fiquei. Como é que você foi parar no Corinthians? Eu fiz uma peneira aos 12 anos lá. Eu era infantil, primeiro ano de infantil, fiz no juvenil, fui passando, descobriram que eu era infantil e aí eu fui direto pro time. As pessoas, você é Giovanelli, né? Giovanelli. Seu sobrenome. Quando você surgiu, eu me lembro muito, pô, é o primo do Ronaldo, Ronaldo Giovanelli, Ronaldo goleiro, é o primo. Existe um parentesco, mas não é assim tão próximo, ou é? Na verdade, ele é primo de segundo grau do meu pai. Né? Tá. A grafia do nome já é diferente. Metade da família do meu pai ficou Giovanelli e a outra metade Giovanelli. Aquela coisa da mudança do italiano que vem pro Brasil. É a mesma família e acaba... Você foi garoto de arquibancada, de torcer, de... Eu nunca fui torcedor, meu cara, de verdade. Jura? Sempre amei jogar futebol, mas torcedor eu acabei... Lógico, o Corinthians já era uma influência na minha casa. E aí eu vivi minha vida lá dentro, né? Então aquilo, me fala, o corintiano quando pega, você não larga mais. Mas eu nunca fui torcedor, realmente. Sempre fui um atleta profissional. Bruno, a gente se conheceu mais de perto, assim, 2012, aqui na época que eu... já iniciava o Paulista, você foi um dos bons atletas que vieram pra cá, né? O último ano teu no Corinthians, inclusive, emprestado, veio aqui pro Paulista. Você tem um perfil muito técnico e um cara com uma postura diferenciada para um atleta de futebol. Eu sei o que é isso. Isso de alguma forma te ajudou ou atrapalhou dentro do futebol? Tem esses dois lados, né? É engraçado, né? É. Porque assim, eu sempre prezei ser um atleta profissional. Isso no meio era valorizado, só que no externo não tinha repercussão necessária para vender a minha imagem. Né? A imprensa normalmente gosta do jogador de futebol. Sim. Aquele que dá notícia, polêmica. Que se atrapalha, que fala bobagem. Tem sempre um perfil mais popular. Né? E eu sabia sair das enrascadas, das polêmicas, respondia politicamente correto. Então, de certo modo, atrapalhou. Mas em contato com amigos, com ex-companheiros de clube, isso sempre me ajudou a ser um atleta profissional, responsável e mantendo sempre uma linha muito profissional. E esse teu perfil técnico? Você é um volante, você foi um volante técnico, de boa série de bola, de bom passe, era o cara que sabia destruir também, mas era técnico, é o que hoje o futebol está pedindo e mostrando aí no mundo todo e no Brasil. Por ser no Corinthians, isso teve alguma hora que alguém te cobrou alguma coisa e falou, não, você tem que chegar, você tem que ser o cara do Corinthians, do Timão, teve isso? Eu, enquanto Bruno Otávio, moleque da base, eu era o pitbull que tinha que destruir. Eu entrava só pra marcar os 10. Né? Era o 10, os craques, eu entrava você pra tinha destruir. Que colar. E aí depois da chegada do Mano Menezes, eu lembro que ele me posicionou no campo, ele falou, 5 metros quadrados é teu, vai jogar o teu jogo. Que foi aonde começou a sobressair um pouco mais a técnica. Só que eu não peguei essa fase do segundo volante, né? Pra mim era meio campo. É. Então, assim, depois que se popularizou, Paulinho, Elias, esse povo mais atirado ao ataque, né? Eu precisava mais marcar antes, depois eu comecei a sair um pouco mais.
2005 foi um título importante pro Corinthians, você foi um cara importante nesse time também, né? Primeiro título expressivo, né? A gente teve duas Copas São Paulo em seguida, mas é um título de juniores, né? Sim. Com expressão, mas juniores. E o primeiro título, logo na sequência, já foi campeão brasileiro, que foi onde eu mais joguei pelo Corinthians. Bruno, você teve essa passagem aqui no Paulista e você encerrou a carreira, eu achei precoce, né? Assim, pô, com que idade você encerrou? Com 29, né? É, você poderia talvez ter jogado mais. O que que te impediu de continuar? Na verdade, um conjunto de fatores, assim. Eu tive 4 lesões de joelho, né, na sequência, então eu fiquei 4 anos pesado no departamento médico. Isso já me fechou muito a porta. E quando eu comecei a sair, eram clubes que não honravam o compromisso. É, clubes de menor expressão que um mês tinham 60, 90 dias. E aí você já perde. Isso acontece no futebol brasileiro, Bruno? Não. Quase nada? Balela que eles falam, né? Pô, então, assim, é começou terrível. A ficar. Você vai pra clube, o clube declara falência, que foi o caso da Bulgária, né? E aí você fica preso, refém desses caras que. É uma má gestão. E aí o futebol já não me dava mais retorno, nem financeiro, nem de pessoal, profissional. Não tinha mais aquele prazer também de estar numa situação que você visse poder desenvolver, é isso? Não quero que não, também o corpo já com 4 cirurgias. Sente. Você começa a treinar no mesmo nível que os meninos de 18, 19 anos, já não é mais. Você não consegue mais acompanhar, começa a frustração e você quer render. E aí os treinadores já são outra metodologia. Falando em treinador, metodologia, enfim. Você já teve treinador que falou, você não vai jogar no meu time porque você é muito técnico, não? Já tive, um bem marcante seu ainda que você contratou. Características de treinador, né? É, era uma fase bem bacana, assim. Uma fase de crescimento, voltando de lesão, uma fase de crescimento. Aliás, você veio muito bem aqui pro Paulista. Embarrado por ser técnico. Né? Precisa do cão de casa. Né? Jogo contra o Palmeiras ainda, né? Você é muito técnico, bate bonito na bola, mas vai ser caro. Você ouviu essa frase? Não é pra jogar um pitbull. Aí você parou, você tomou a decisão de parar. O que você fez a partir de então? Foi um dos fatores que me fez abandonar também o futebol. Eu comecei a ouvir sobre intercâmbio esportivo. Né? Até então eu não queria mexer com futebol. O futebol já estava meio que esgotando um pouco as energias ali. É, ele cansa. Ele precisa de ser muito legal, ele cansa. Não era uma fase legal do futebol. Eu estava vivendo mais aquele sonho do jogador. É aquela coisa da curva de você cair nesse mercado que a gente estava falando aí, né? E aí me veio essa proposta de ser parceiro sócio de uma empresa de intercâmbio esportivo, no qual ela faz uma preparação, dando treinamentos de futebol, com toda a parte que um profissional tem, e a parte do inglês. Então o menino ele usa o futebol como recurso para pagar os estudos dele nos Estados Unidos. E isso. Quanto tempo já é isso? Já estou 4 anos lá. Tá, a gente está gravando aqui em Jundiaí hoje. E o projeto está aqui em Jundiaí, né? Que é a BRA Sports, isso, né? Isso, a BRA Sports, ali no bairro dos Fernandes. É um centro locado pela empresa. É um campo oficial, uma estrutura toda no mesmo local. Montar o escritório, campo e aula de inglês no mesmo espaço. Você vê esse tipo de intercâmbio, mercado, enfim, chame como quiser. Algo hoje promissor, procurado por seus Estados Unidos e que tem uma diferença que é linkado à educação? Na verdade, junta de tudo um pouco. A economia americana, que hoje é muito sólida, hoje há bom tempo já é bem sólida. A do Brasil, que vem nesse balanço... Essa não dá nem para falar. É eterno. E aí você tem o futebol, que hoje é combustível de todo mundo, com a parte educacional. Você linka tudo, né? Então é um mercado que está muito aberto e propenso a isso. E pouco conhecido ainda, né, no Brasil. Quantos garotos vocês já conseguiram levar para esse intercâmbio nos Estados Unidos? Desde a minha gestão, a gente está em torno de 50, 60 meninos. Sócios, né, e proprietários da marca, eles já estão trabalhando com isso há 12 anos, então eles já superaram... Que é o Renato e o Roger. São teus parceiros aí nessa... Isso. O Roger teve a ideia, o sonho era do Roger, o Renato ele viveu esse intercâmbio
O Renato teve essa experiência, né? Essa experiência lá, ele jogava aqui, não conseguia ir para clubes grandes, né? Aquela briga da base. E aí sempre. Ele teve esse convite de participar do intercâmbio esportivo, com bolsa 100%. E aí ele viveu essa cultura lá e depois ele fez esse processo de recrutamento lá. Então ele pegou o processo todo, veio pro Brasil de novo trabalhar, juntou com o Roger e montaram a BRA Sports. Eu tive com o Baresi aqui no Resenha mesmo, né? A gente falou sobre esse novo projeto dele, Sérgio Baresi, treinador, tá no American Soccer Club, um projeto novo e mostrando um campo muito aberto nos Estados Unidos em prática do futebol, que é algo pra gente surpreendente, né? Que ele até cita que até 2020 talvez seja o esporte mais praticado nos Estados Unidos. A BRA entra nesse processo também, aproveitando esse... Sim, é. Ao momento que os Estados Unidos ele decidiu investir no futebol, no soccer, né? Que o futebol pra eles futebol é americano, né? É a bola oval. Quando eles começam a investir no esporte lá, eles não entram pra ficar pra trás. Eles querem ser público de Champions muito cedo, né? E eles já ultrapassaram a média do Brasileirão há 3 anos, né? Sendo um esporte novo. É. Então, com certeza, clube teams, igual o Sérgio Baresi, universidades, escolas, todos vão estar olhando o futebol, o soccer deles, com outros olhos. Então, teu inglês tá bom já? Cara, eu tô no processo. Ah, é? Acabei de voltar de viagem lá e deu pra pedir comer o que eu queria. Você foi pra onde? Orlando? Fui pra Orlando. Que é onde tá o Baresi, né? Orlando, né? Aquela região é maravilhosa. Flórida, né? É, Flórida. Pro brasileiro é... Eu acho que é mais fácil de... A adaptação é melhor por se ter muito latino e brasileiro. Só que a vivência, se ele quer ter uma vivência na parte cultural americana, já teria que ser outra região. Então aí a gente pega todo o país e oferece. A gente tem programa na Flórida, a gente tem programa no país todo. Então ele escolhe para onde ele quer ir. Brunão, vamos voltar a falar de futebol e de curiosidades do meio da bola aí. Você conviveu muito tempo dentro do Corinthians, você deve ter conviveu com muito atleta, enfim. Quem que você acha que é uma figura assim, marcante do Corinthians, que não na técnica, mas com a convivência, com as brincadeiras que a gente sabe que existem de bastidores, enfim, quem era esse cara no Corinthians? Da minha época, sem dúvida nenhuma, o Perdigão. O Perdigão era Perdigão, figuraça. Era uma figura que a gente brincava que todo clube tinha que ter um Perdigão. Porque ele, no ambiente, como jogador... Ele era o pacote completo ali, né, do entretenimento, né? Você lembra de alguma história dele ou de algum outro, assim, que tenha sido... Posso falar aqui, não. Não, é internet, pode falar. Não, pode falar, não pode, Pablo? Pode falar, pô, aqui não tem problema. Me liga no dia seguinte, as histórias dele. Não, ele era muito engraçado, ele era um cara... Ele não tem barreiras com o público, assim, né? Ele era muito acessível. Então ele ia nas baladas dele, o pessoal desacreditava que era um jogador de futebol, né? Ele era diferente mesmo. Bruno, ninguém vai nos ouvir aqui que eu faço, você não precisa dar nome, não. Mas você já viu fuga de cara em hotel de concentração, não? Desde a época de base. Você viu muito? Eu nunca tinha visto isso. Eu fiz essa pergunta porque botaram no meu roteiro aqui, mas eu não sabia disso, não. É novidade, né, do futebol. É, coisa... Teve um torneio que a gente fez na Inglaterra e... Alguns jogadores ficaram no térreo, que era o estádio do Stoke City, hoje na Premier League. E teve um show do N5, eu acho, na época era uns fenômenos, né? E o público começou a passar na frente do hotel, porque era grudado com o estádio. O nego só abriu a janela e começou a puxar pra dentro, né? Brasileiro vendo um monte de coisa passar. Imagina! Né? Mas foi uma folia, na hora que o diretor ficou sabendo, foi uma gritaria, bora pra fora. Mas com certeza você nunca viu jogador de futebol beber bebida alcoólica. Isso aí é uma coisa que não acontece também. É proibido. O maior rival do Corinthians, quem é? Palmeiras. Isso você acha que não muda? Mesmo essa história do São Paulo ultimamente ter tido uma... O Palmeiras historicamente é o rival do Corinthians. Eu acredito que sempre foi assim. Teve uma fase do São Paulo. Eu peguei uma parte da fase que o Corinthians não ganhava do São Paulo e peguei a parte que o São Paulo não ganhou do Corinthians. Então ficou... Mas assim, porque criou o Palmeiras já não ganhava mais uma rivalidade e tal, mas, trazer, mas não era do tamanho do Palmeiras. Palmeiras, até questão de vestiário, de
é diferente. Motivacional ainda é um dos maiores. É tratado de forma diferente, né? Não que São Paulo e Santos, a parte motivacional fique para trás, mas acho que ainda o maior dos maiores correspondentes. Brunão, estamos chegando no fim. Eu queria que você deixasse um recado aí pro garoto que quer jogar futebol, que tem um sonho na vida. Ele tem a possibilidade do futebol brasileiro, mas ele tem hoje uma possibilidade de um mercado americano. O que você falaria para ele? É assim, a gente brinca que a gente não tira o sonho de ninguém. Né? Ser jogador de futebol é difícil em qualquer parte do mundo. Né? Hoje você tem a Croácia sendo finalista na Copa do Mundo, então é difícil em qualquer lugar. Querendo ser jogador no Brasil, dedicação, resiliência, que a gente fala, uma palavra difícil aí, é, tal, né? Agora, mas, agora tá em moda, muita coisa difícil, né? O Tite trouxe um vocabulário diferente pro futebol. E você vai passar por muita dificuldade. Aqui você ainda tem a influência de um empresário, de um agente, né? De um treinador que te leve para onde ele for. E Estados Unidos você tem a opção de manter a tua parte educacional, vivendo o sonho de ser jogador de futebol, com uma estrutura de grandes marcas, grandes estádios, complexos esportivos também, né? E não dando certo lá, você tem o teu futuro encaminhado para uma área e passos à frente, né, de quem se forma no Brasil, por ser qualificado. Mas a gente brinca, no Brasil você não pode tirar o sonho do menino de ser jogador, porque aqui ainda é o país do futebol, né? A gente até apoia, tá na raiz, né? Tá na raiz do Brasil. Só que desde que você assuma o compromisso de que você vai passar por muita dificuldade e que de maneira nenhuma vai ser fácil em nenhum lugar que você queira ir. É, quem quiser mais informações, inclusive, a gente tá deixando aí na tela o site, os contatos da BRA Sports, né, que faz esse trabalho com o Bruno Otávio. Então você pode ter mais informações, ter esse primeiro contato, entender até um pouquinho mais do que a gente tá falando aqui. Brunão, pô, foi muito legal te receber aqui, esse papo. Parabéns pelo projeto, que eu sei que é muito sério. Eu acompanho algumas vezes lá e torço para que realmente se expanda ainda mais e que a gente se encontre mais aí para bater, fazer mais essa resenha aí, bater esse papo. Aliás, queria deixar aqui um abraço para o Júnior Filippelli, que é aqui do Los Três Bar, que é um palmeirense que anda com o agasalho do Corinthians. Já viu isso, não? É a primeira vez que eu vi na minha vida. Depois a gente vai trocar uma... Um dia vocês vão conhecer o Júnior. Mas ele consegue ter uma blusa do Corinthians, que ele não sabe que era do Corinthians, comprou, achou bonita. É uma blusa de grife, sabe aquelas coisas de grife, né? Que, aqueles produtos. É, ele tem uma de 77 e não sabia disso. Então, deixa um abração, Brunão. Obrigado, meu. Obrigado por ter vindo de novo. Agradeço o convite. E vamos nessa. Pra abrir o mercado para grandes possibilidades que eles têm. Legal. Valeu pela resenha. Até. Tchau. Se me mata. Isso porque eu não falei ao vivo. Dá pra editar ainda. Você tem que comprar o editor.